Olá a todos, eu estou a entrar. Boa noite. Eu estou a entrar em contato com o meu convidado de hoje. Temos o Francis Loponza, que representa o Loma Visual. Entrar em contato. Olá, Wagner. Estou à espera que o Francis ele se conecte. Olá. Olá. Francis, consegues me ouvir bem? Estou ouvindo, estou ouvindo. Até porque, para evitar isso, eu conectei isso a uma coluna aqui, para poder ter ouvido melhor na mesa. Sim, eu consigo ouvir-te bem. Não sei se consegues me ouvir bem, que eu estou diretamente com. Acho que consegues ouvir. Não, perfeitamente. Eu liguei isso a uma pequena coluna logo, a conversa saiu perfeitamente. Ah, boa. Ainda bem que eu não estou conseguindo o eco. Eu acho que toda a gente vai entrar pouco a pouco. E estamos aqui com. Vou começar a nossa entrevista de hoje. Temos o nosso convidado, Francis Loponza, Mandinga, que hoje representa o Loma Visual. Vai falar um bocado da sua empresa, que começou desde 2012. E vai nos contar um bocado a história entre 2009 e 2012. E um grande, posso dizer, Pessoa, que empreendedor. cortes deu agora? Tem cortes? Não consegues ouvir bem? Consegues ouvir bem? Estás a conseguir? Não sei se. Francisco, estás a conseguir me ouvir? Cortou na última parte do texto agora. Ah, não sei, porque eu aqui eu consigo ouvir-te bem, não tem problema de. Ah, agora estou apanhado bem. Mas por alguma razão. De vez em quando corta. Espero que estejam todos a conseguirem ouvir-me também do lado dos nossos Insta visualiza, que estão a visualizar. Mas pronto, estava a dizer que estava introduzindo um bocado o teu percurso, que começaste, estás aqui a representar a Loma Visual, a tua empresa, que acho que começou desde 2012, posso dizer um pouco mais oficialmente, mas vais-nos contar o teu percurso, a tua fase de empreendedora, posso dizer. E que temos a honra, já tivemos aqui com o teu irmão, foi um dos nossos convidados, o nosso grande Ivaníquio. E que agora temos o nosso irmão, a Francisca, que vai nos contar um bocado como é que, da sua vida pessoal, profissional, como é que cresceu. E antes de mais, gostaria que contasses um bocado sobre a tua empresa. Bem, boa tarde a todos e aos convidados da gente ao vivo live. Como já fui apresentar, meu nome é Francisco Loponza. Loma, para quem não sabe, o significado do nome é Loponza Mandinga, que é um dos meus nomes. E é uma empresa, posso dizer que já é algo que eu venho trabalhar primeiro sozinho, agora com os meus irmãos. Quando eu cheguei em Portugal, eu fui profissional em 2000, mais ou menos 2006 até 2009. Em 2009 fui estudar em Coimbra, na Universidade de Sucesso, quando fui fazer o estágio profissional. Tive o prazer de conhecer o Félix. Félix Fernando, um desenhador e projetista também. E eu tive o prazer de conhecer também, não só ele, como toda a gente que quiser, que o diretor do ISCA, penso que é o nome do instituto, da universidade. Francisco, estou para dizer que o teu E a áudio ficou conhecendo a muito pessoa, eles fizeram o meu desafio na altura. Estavam a ouvir? o teu áudio, sim, está com algum problema, de vez em quando está um bocado com falha, não sei se não está muito claro. Ah. Falar já. Eu tenta. Ok, deixa-me tentar fazer uma pergunta. Sim, estou a dizer que o áudio está um bocado abafado. Não sei, eu te consigo ouvir bem. Agora deixa-me ver. Estás com os fones. Desliguei os fones, vamos ver. Ah, está melhor. Eu Estás a acho que ouvir? está. Eu consigo ouvir, eu acho que está melhor. Está melhor agora? Não Eu sei se consigo. o pessoal está a ouvir agora. Eu espero que estejam a ouvir agora. Eu, no meu lado, estou a ouvir bem. Ok. Bem, como eu estava a dizer, então, conheci o Francis Félix e no estágio
profissional, como a gente diz assim, não é? Me fizeram um desafio em termos de... sim, agora sim. Agora está melhor. Fizeram-me um desafio de trabalhar não só a parte de AutoCAD, mas também que é a parte de desenho, mas me fizeram um desafio para começar a fazer renders, animação, e eu comecei a fazer aquilo como brincadeira, aquilo foi mostrando outros caminhos, tipo... que é a parte de plantas e outras coisas que eu podia me envolver mais. Eu gosto de imagens, gosto de movimento, então cativou-me mais a parte de desenho. Não sei se é o meu ou o da Francisca que está a falhar. Eu me pergunto se é o meu, se a minha rede que está a falhar, porque eu consigo ouvir. Vou dizer ao Francisco. Que não sei se estão a conseguir me ouvir, se é a minha rede ou se é a rede do Francisco. Eu consigo ver tudo. Em princípio, acho que. Não sei se é a minha. Conseguem me ouvir? Alô? Eu vou tentar em. Ah, é o Francisco. Vou tentar voltar a chamar o Francisco, que já estava cá conosco, mas deve ter problemas técnicos. Vou tentar entrar em contato com o Francisco, porque nesse momento eu acho que está a falhar um bocado a sua rede. Ah, sim, a minha rede está ainda bem. Porque estava a perguntar se você vinha do meu lado ou se era dele. Mas deve estar com um problema da rede, porque o Francisco começou a nos contar um bocado a sua história, que começou a sua empresa em 2012 com a ajuda do Félix, e que é mais concentrado na área de design interior. E ele vai, espero que ele esteja, vai entrar em contato conosco, porque está com um problema da rede, efetivamente. Ok, então a minha rede está a funcionar bem. Vou esperar o Francis. Ele já está em contato. Ah. Vou lá conectar o Oliver. Voilà. E ele vai já estar. Voilà. Vá lá. Então, problemas técnicos, como costumamos dizer. Boa, seja bem-vindo. Estava a tentar resumir um bocado como estávamos a contar desde o início e consegui criar a empresa com o Félix. Não é eu abri uma empresa com o Félix, mas o Félix era o desenhador dentro do Instituto Superior da Agrária. Ou seja, era o centro geral que gerava todas as universidades em Coimbra. Ok. Então, eu pedi o estágio para ali e conheci o Félix. Félix me deu a oportunidade de, dentro do estágio, fazer uns trabalhos por fora, que ele também fazia alguns trabalhos por fora, plantas e coisas assim desse gênero. Então, eu juntamente disse, bom, pá, é uma oportunidade. Eu já brincava com design e coisas assim. Eu disse, bom, isso é uma oportunidade para começar a fazer qualquer coisa, né? Então, enquanto eu estudava, fazia esse freelance, por assim dizer, para o Félix, e foi me dando capacidade de fazer trabalhos que eu gostava, tipo animação. Só um momento, Manuel, do Papai Cia. Move. E foi me dando a oportunidade de testar os meus skills, né? Numa determinada altura, comecei a ter bastante trabalho. Eu disse: pá, provavelmente isso pode dar um negócio, né? É difícil conjugar com a família e entrevista. Estamos todos juntos aqui, não é? Mas eu. Pai está famoso, toda a gente quer ver pai falar. Esses gajos estão a brincar aqui, bem falado. Então estamos a. Não, desculpa, tive mesmo que ver os putos. E eu tive a oportunidade de começar a fazer essas coisas, né? E o desafio foi que eu comecei a falar, por exemplo, com meu irmão Cedric, que sempre teve a parte
de contacto muito mais desenvolvido que eu. O gajo é mesmo, eu digo, é um empreendedor nato, né? E Vanik também é um gajo também que, não um gajo, vá, meu irmão, eu, bom, estou a tratar da maneira mais natural possível, mas sempre foi uma pessoa que tem essa facilidade de connection também, mas a parte financeira gajo é bem desenvolvida. Então eu disse, eu não sou bom nessas partes, sou um artista, então eu disse, esses dois me podem me ajudar e eu também posso ajudar, porque a gente pode tirar qualquer coisa. Então, sempre que eu fazia qualquer trabalho, pedia conselho a ele, conselho à minha mulher também aqui em casa, que ela também, de vez em quando, é um olho crítico dentro do trabalho, né? E assim fui fazendo as coisas. De uma determinada altura, em 2012, né? Então, eu comecei a apostar mais naquilo, né? E desde 2012 eu disse, bom, vou mudar para a Inglaterra para ver que se eu posso. Porque eu via os artistas, eu falava com alguns artistas que estavam aqui, e antes de vir para cá, actually, antes de vir para aqui, fui para São Tomé, onde que eu tive contato com Miguel Pires e Alexandre Pires. Eram dois portugueses e um deles era arquiteto. E ele me disse para Francisco, pelo que estás a me mostrar, você na Inglaterra vai ter muito mais desafios, vai crescer muito mais. Então eu disse, bom, epa, por que não? Então fui para a Inglaterra, meu irmão já estava cá, então ele me recebeu e tal. A gente continua em contato. Parei por algum tempo de fazer os trabalhos, porque eu estava a tentar desenvolver inglês, desenvolver outras, mas nunca parei de sonhar que poderia ser uma coisa que eu poderia apostar todos os dias, não é? Então, Francisco, fala-nos mais do teu projeto, concretamente, o que é que vamos, se queremos que entrar na tua página, qual é o objetivo, qual é a mensagem, o que é que trabalhas concretamente, crias planos, o que é que fazes? Ok, a minha empresa, a nossa empresa, nesse sentido, nós tratamos de projetos arquitetônicos, né? Moradias, mais moradias, porque a maior parte das pessoas que entram em contato comigo é para moradia. Fazemos planos, né? Planos de Temos outro casa? aqui para em São Que tipo Tomé, de planos arquitetônicos. Digo, fazer casa, né? Como a gente diz, desenhar casa, né? E a nível de construção, isso já passa para outros colaboradores que a gente trabalha com ele, em que eles vão construir a casa, não sei o quê. A parte também de interior design é a parte onde que a gente também sugere vários tipos de soluções criativas, né? Vamos falar em termos de sala, organização da sala, cores. O que é que acontece? Normalmente, quando você desenha a planta, normalmente o arquiteto, quando faz a planta, muitas vezes as pessoas não entendem como posso dizer, o que é que está ali. Não consegue ler a planta como quem teve o curso, né? Então, o que é que acontece? Existe a necessidade de apresentar soluções para o cliente e tentar que eles entendam o que é que está a se passar ali. Muitas pessoas fazem casa e só conseguem entender a casa quando está a ser construída. Para evitar isso, você faz as simulações, né? Você tem vários tipos de simulações. Podes fazer as simulações com desenho à mão levantada, podes fazer soluções com 3D. O que eu utilizo é um pouco de tudo, né? Quais são as plataformas que utilizas? Tipo, na tua plataforma podes fazer simulações, mas quais são esses exemplos de plataformas que usas para fazer simulações para as casas? Ok, bom. O programa de base que nós utilizamos nesse caso vai ser o 3D Max. 3D Max e AutoCAD e Revit, né? AutoCAD porque eu aprendi isso, é da forma que eu aprendi, e toda a gente vai saber que AutoCAD é praticamente a base do programa que faz planta com ele. Muita gente usa outros, né? Como Revit, mas AutoCAD é old school, porque você. No Revit, você quando desenha a casa, ao mesmo tempo você tem a possibilidade de ter o 3D. Já no AutoCAD, você tem que ser mais preciso. Ou seja, quem trabalha com AutoCAD, eu poderia dizer que é um gajo que sabe daquilo que está a fazer, porque não, nada está a fazer por ele. Depois de trabalhar a planta no AutoCAD, antes disso a gente faz, claro, esboço, mão levantada, mas trabalhar no AutoCAD nos permite também depois fazer todas essas coisas que é para poder ser aceito na Câmara ou em qualquer país, que, pronto, dentro das suas legalidades, né? Medidas corretas e coisas assim parecidas. Muitas vezes
Nosso trabalho nem é fazer plantas, a gente recebe já planta feita, né? O nosso trabalho também será executar de uma certa forma o que o cliente quer de nós, que é muitas vezes é avaliar que é aquela simulação que é feita no 3D Max com vários softwares, ou seja, plugins como V-Ray, Corona, F-Storm. Okay. E como é que aprendeste todas essas plataformas? Bem, foi mais no sentido self, como a gente fala isso em inglês? Autodidato. Deram-me um cheirinho na escola, não é? Quando estava a fazer o profissional, me mostraram. Até quem me mostrou o primeiro programa que eu trabalhei com ele foi o Nelminho, um colega meu. Ele mostrou um SketchUp. E eu disse, pá, isso parece coisa bonita, vou brincar aqui um pouco disso. Eu comecei a brincar e fiz a minha apresentação final do curso com base naquilo que ele me deu. Foi o Nermin que me mostrou. Depois dali fiquei interessado, né? Eu fui mexendo no SketchUp, mesmo no estágio profissional, tudo que eu fiz era no SketchUp. Mas quando eu cheguei aqui, em Inglaterra, principalmente para os jovens que querem vir trabalhar aqui, eles trabalham muito com 3D Max. Que é muito mais virado para a parte arquitetônica das coisas, não é? E o que é que acontece? Vendo isso, eu tive que mudar todo o meu workflow. Tipo, eu tive que aprender tudo de novo. Porque eu não sabia modelar, não sabia fazer nada. Eu só sabia fazer mesmo AutoCAD. E algumas coisas eu fazia no AutoCAD, exportava para 3D, Google SketchUp e dava aquele jeito. Mas aqui, na área mais profissional, eles usam 3D Max. Eu tive que comprar livros. Eu comprei livro no Finac, penso eu, que foi 3D Max profissional, coisa assim parecida. E eu comecei a ler e entender o programa. Em inglês era fakir, não dava para perceber, não dava para ir buscar. Não entendia nada daquilo. Então, eu estudava português, aplicava inglês. E depois via uns vídeos YouTube, mas não era necessário, não era suficiente. Eu aprendi mesmo o programa. Eu diria que eu fiz exatamente como o inglês diz. Fake until you make it. So, eu fingi que eu sabia. Quando eu caí dentro do trabalho, eu mexi como eu podia para poder agarrar a oportunidade que me aparecia. Ah, e levaste quanto tempo, mais ou menos, para conseguir ser um bocado mais autônomo nestas plataformas de design? Um ano foi para aprender o 3D Max. Outro ano foi para começar a entender o software que eu estava querendo ouvir aí, porque eles me ajudavam muito. No total, eu comecei a ter qualidades respeitadas ou aceitáveis para que o cliente possa chegar a mim. Foi mais ou menos em 4 anos, né? Já o quinto ano, que é mais ou menos a coisa que já está se passando esse ano, já me sinto confortável. E sentindo confortável, eu agora estou a apostar que é a nossa empresa, praticamente, a base é São Tomé. É o que eu quero. Eu quero que as pessoas conheçam São Tomé. Eu quero que as pessoas entendam que isso vem de lá. Tá vendo? Sim, tem a tua marca. Tua marca é São Paulo. Exato. Então, eu quero que a gente entenda que é um São Tomé que sai de lá e que pode, actually, gerar isso tudo para toda a gente que pensa em sonhar um pouco, que é possível. Porque eu, quando estava vi, me assustaram muito. Disseram, epa, mercado leite livre para você aqui que está saindo bombom, que está aí para lá no Cobo da Água, como a gente diz. É que pensa que vai safar. Eu acreditei que existe uma fasquia lá. Hoje trabalho para empresas que fazem projetos para... A empresa atual que eu estou faz projeto para China. É uma das segundas empresas reconhecidas em China e também aqui. É uma empresa de rental, interior rental, como eu não sei como a gente fala essa coisa, interiores de lojas, interiores de casa, faz um pouco de tudo, porque é uma empresa de arquitetura, né? Rental, eu até poderia puxar essa palavra melhor, mas não está mal via agora. Fala. Mas eu tenho perguntas para ti, que eu vou fazer um pouco. Vou agradecer as pessoas que estão a entrar e que estão agora a conectar, tanto com o Francisco do Panzá, que criou a sua empresa na área de design interior, na linguagem mais comum, quem quer fazer casa. Exatamente. Pode contactar. Vem aqui falar comigo. Dá um bocadinho de dinheiro para ver se a gente... Exatamente. Não, um bocado mais para quem... Podem fazer as perguntas, podem colocar perguntas. Tem já duas perguntas para ti, Francisco, eu vou já perguntar, mas estejam à vontade, que o Francisco, ele
na área de empreendedorismo, de interior design. Ele é um autodidata porque ele aprendeu grande parte das coisas sozinho e hoje em dia, depois de uns 6, 7 anos, já está mais à vontade, tem uma qualidade de serviço que vocês podem ver diretamente na página Loma Visual. Eu tenho uma pergunta, tenho duas perguntas. O Carlos perguntou quanto tempo saís de São Tomé, quando é que saís de São Tomé, e a outra, quais são os benefícios da tua plataforma? Acho que foi o Zulu. Exatamente, quais são os benefícios? Essas duas perguntas para ti. Ok, primeira pergunta foi... Quando é que saíste de São Tomé? Ah, eu saí em São Tomé em 2006, se não me engano, 2006. 2005, 2006. Mais ou menos, já. E depois fiquei todo o tempo em Portugal, foi onde eu fui fazer o profissional. Quando acabei o profissional, desci para trabalhar, trabalhei mais ou menos um ano em Santo Tomé. Não quero entrar nesses campos, mas anyway. Tem algumas dificuldades que eu senti e eu também acho que a maior parte das pessoas que trabalham como arquiteto ou construção civil vão concordar comigo. De vez em quando, o Santo Tomé não está preparado para deixar, por exemplo, os profissionais que trabalham com projetos lhes guiar um pouco. É um processo muito mais fechado, porque você não tem muita flexibilidade para sugerir. Então, eu quando fui, eu tive o desafio, alguns colegas me aceitaram bem, mas procurando o desafio, voltei novamente e segui. Qual é a outra pergunta? O Zulu pergunta quais são os benefícios, mas eu acho que tem relação aos benefícios com a tua área, teu projeto, a tua plataforma. Ok. Normalmente, as pessoas não sabem mais, por exemplo, como posso dizer, rent a house. Aluguel de casa. A renda de casa. E também setor imobiliário. E também as grandes empresas de construção não têm, eles chegaram a um momento que descobriram que fazer casa até o final, depois ver que aquilo pode não estar certo do gosto do cliente, é uma inúmera perda de dinheiro. O que é que acontece? Então você tem essas assimilações todas, que é a parte que a empresa faz, claramente que a gente também faz projetos, mas a gente tenta de uma forma geral produzir a planta juntamente com ideias daquilo que vai se passar em casa, juntamente com a animação, que dá uma experiência para o cliente entrar em casa, sentir o primeiro contato com casa antes dela mesmo estar feita ou no plano. O que é que isso vai acontecer? Ela vai evitar gastar dinheiro com materiais, porque quando você escolhe os materiais, você diz, está aí o preço, e depois você sabe que você tem aquele metro quadrado, você diz, com esse metro quadrado, com essa, por exemplo, o material que custa, por exemplo, 200 euros, 300 euros, você faz cálculo e diz, tens aí um lucro assim, ou quer dizer, um déficit daquele tal dinheiro, e se você for nesse caminho, o que é que vai acontecer? Vais perder muito. Então, você pode trocar no material enquanto a casa não está feita. Você vai dizendo que eu não quero tapete, eu quero madeira, eu quero a parede, mas nós podemos sugerir tudo isso fazendo uma simulação. E a tecnologia que nós utilizamos é de uma forma um bocadinho mais avançada, que é o seguinte, não é só fazer render bonito, não é só isso. É tentar de uma maneira bem clara aproximar a imagem. Quem for a Loma Visual vai ver ali as imagens quase perto da realidade. E também vai ver a animação, que é o que vai dar a experiência. Você pode dar o homem em controle, pode também ser, bom, por um preço amigável. Acessível. A gente pode explicar coisas. Acessível. A gente pode também dar e disponibilizar o VR, que é por aquele headset, do óculos. Da realidade virtual. Realidade virtual, e você, com aqueles controles, você pode andar na casa, mudar o tapete, mudar a cama e tal. Então, nós somos uma empresa tecnológica, por aí a dizer. É, arquitetônica, mas tecnológica. Puxar muito parte tecnológica para que evite certos gastos astronômicos. Então, é um prazer sempre fazer o projeto, porque no final é uma solução que a gente está a resolver e é que a gente está aprendendo
no processo. É tudo uma solução. Nesse momento, agora estamos a fazer o projeto de expansão também, e um projeto para aqui em Inglaterra, né? É, em que envolve muito isso. É muito, muita técnica, muito métodos e soluções inovadoras. Eu diria que por ter se disposto aqui, sim, tem essas vantagens, e eu quero trazer isso para São Tomé para que as pessoas e tanto os técnicos também evoluem e vejam outras soluções, porque São Tomé está um bocadinho fechado, mas eu acredito que daqui a um tempo a empresa Luma pode vir a mudar isso Ah, muito bem que tens essa visão, digamos, empreendedora para o nosso país, digamos, para entrar no mercado, porque é algo que ainda não é muito comum, não é muito divulgado, bom, pelo menos que eu saiba, e que pouco a pouco as pessoas vão começar a abrir um bocado mais a esta nova realidade, digamos, virtual, que ao mesmo tempo que é uma forma de transportar o que nós gostaríamos de fazer, digamos, de uma casa, como é que queremos estar a constituir, e ter uma ideia antes de o projeto final estar realizado de uma forma física. Estão curiosos para saber como é que também vês o trabalho dos designers de São Tomé que conheces. Há pessoas também que estão mais ou menos na tua área, que já fazem isso, que têm desconhecimento? Sim, Gomes, esqueci o nome do irmão. Ele também usa as mesmas. A diferença, ele está em França, é arquiteto. É irmão do João Nilson, esqueci o nome dele. Ele também, também tem o Franca, tem o Eudes, né? Eudes, Aguiar, que tem uma empresa também de construção. Eles fazem. A diferença entre eles e o meu serviço seria que eu estou mais exposto em coisas diferentes, e eu e os meus irmãos, a gente tenta sempre discutir qual é o próximo passo, porque Ivanik estuda o mercado, né? Ivanik estuda o mercado, Ivanik gere o ataque. Então ele me deu para Francisco. As relações públicas. Exatamente. Ele dizia para Francisco: pronto, temos esse fluxo a entrar. Seria bom a gente conseguir gerir as coisas de uma certa forma. Vamos apostar nessa tecnologia para ver o que é que tu faz. Você que é interessado sempre, eu estou sempre interessado sempre a experimentar qualquer coisa que aparece. Sabe, o mercado muda muito rápido e drasticamente nessas partes tecnológicas. Então, eu disponibilizo o meu tempo para poder apostar nisso quando o mercado está assim um bocadinho baixo. Tá, né? Os projetos que estão a entrar, eu não. Tem um número que a gente aceita, porque somos um número pequeno. Aí envolve eu agora ter a necessidade de ir para a internet e começar a dar aulas no Blender, que é o outro programa que estamos a apostar agora na empresa. É um programa grátis. E que eu estou a ensinar os santomenses, porque eu pretendo que os santomenses aprendam isso, para que a gente possa, you know, toda a gente saia ganhar. Tá sim, que todos saibam ganhar, e que nós também comecemos a abrir um pouco a nossa mentalidade neste campo. E é justamente a pergunta do Júlio Felipe, que pergunta o que é preciso para mudar essa mentalidade em São Tomé e haver mais procura por designers do interior. Eu acho que tudo tem a ver com dar primeiro, depois receber, não é? Porque eu quando estava em São Tomé, se tivesse alguém, é o que eu penso, se tivesse alguém disponível a me ensinar, por exemplo, Blender, V-Ray e outras plataformas, Unreal, por exemplo, quem não conhece Unreal, Unity, são grandes empresas e são grátis, aí é que está. São softwares grátis e que todas as empresas usam. Você começa a pagar depois de uma determinada quantia, you know? Sim. E você começa a lucrar com a empresa. É exatamente igual a Blender. Blender é grátis para ti, não importa, mas você, se começar a atingir um número de fluxo de dinheiro elevado, você Sim. tem que contribuir. Eu pago pela plataforma para ter acesso a algumas coisas exclusivas que só quem paga vê, porque eu gosto muito de conectar com a comunidade. E há sempre uns problemazitos aqui e ali que você não consegue resolver. Alguém já resolveu e você fala com ele. Mas para mudar a mentalidade, para mudar uma procura maior e desenvolver também ao nível de interior design e render, animation, essas coisas todas, a gente tem que começar a dar uma coisa que é que a gente diz, dar de graça para poder começar a comer e sentir sede. A ter interesse. Isso. As pessoas começaram a ter interesse. Eu estava envolvido em muitas coisas e eu agora diminui um pouco o meu leque intervenção, porque eu tenho interesse agora a focar, não só na empresa, né? Mas eu tenho interesse em focar
no desenvolvimento pessoal do meu povo, de São Tomense. E também com isso, se eu tiver, porque a empresa está mesmo, a base é lá, né? Se eu quiser, contudo, contratar alguém, eu gostaria de contratar pessoal de São Tomé, não é? Mas eu tenho quase certeza que meu nível está muito longe para o São Tomé. Mesmo aqueles que fazem igual a mim, a gente tem um nível, um gap de distância, porque tudo é uma questão de formação e tudo é questão de estar no meio onde você tem acesso a algumas informações que muitos deles não têm. Então, eu quero agora apostar no Chant Mês. Eu também penso em fazer YouTube channel. Eu já tenho YouTube channel, mas não tenho tido muita atenção porque eu estava envolvido nessas coisas de burocracia. E Vanica que está a tratar tudo isso. E Cedric também está nessa brincadeira aí de. Não é brincadeira, mas é coisa séria, né? Ele está a entrar em contato com as pessoas, está a falar do nosso trabalho. Tá vendo? Tudo está a fazer um fluxo. Então, a gente tem tendência de crescer e contratar as pessoas. Logo, claramente, coisa pequena, a gente começa com freelancer, o pessoal, depois de mostrar a sua qualidade, ela. Epa, cheio. Sim. Eu não. Essas Mas, pessoas. Francisco, hoje em dia, falaste muito no que queres muito focalizar no povo São Tomé, investir mais em São Tomé, e que estás a dar agora aulas. Sim. Estas aulas estás a dar em português, é mais direcionada ao São Tomé, e o conteúdo da tua aula é mais no design interior. É mais, para já é mais na modelação. Ok. Eu ainda estou a procurar um software, porque tudo isso que eu quero ensinar é tudo isso que eu penso que vai nos ajudar de uma forma monetária. Não para mim, mas para as pessoas que vão aprender. Porque, quer não, há uma ligação em todos os programas que você usa. AutoCAD, se você aprender AutoCAD, você vai para Revit, você vai para qual é o programa? Outline, você vai para vários programas que têm a mesma linguagem, mas você tem a base, você consegue ir. Mesma coisa acontece com Blender. Uma pessoa que trabalha no 3D Max facilmente pega Blender, Cinema 4D ou whatever, qualquer programa que está ali. Então, não há necessidade do pessoal pagar para ter um software daquele quando você não tem fluxo de encaminho para poder gerenciar esses todos os programas. O que é que acontece? Exatamente a mesma qualidade que eu atinjo com 3D Max, eu consigo atingir no Blender. Mas isso é de profissional para profissional, porque você sabe exatamente o que você faz no programa e você praticamente traz a mesma informação ou o mesmo blueprint para poder trabalhar com este específico programa. Então, eu quando estou a dar aulas não é aulas, mas eu quando estou a demonstrar meu skill na internet em termos de Blender, eu nunca fiz um carro, por exemplo, eu nunca modelei um carro. E se as pessoas forem para a minha página, Professor Francisco Lopes, onde tem lá a minha parte profissional, fora não é Luma, não é? Luma está direcionada, é aquilo, está já com blueprint, então a gente vai lá, a gente sabe que se trata. Mas se eu for apresentar o que tem no meu profissional, vê que eu faço, por exemplo, modelei um carro, que é o Tesla Truck, e não me custou, porque a linguagem sempre é a mesma. Então, é o que eu digo. Se eu conseguir conectar com 5 santomenses que consigam chegar ao nível que eu quero e fazer aquilo que eu acho que eles conseguirão me dar apoio nele, porque não? O projeto chega e digo: epa, aquele gajo sabe modelar tão bem, sabe fazer luz tão bem, sabe fazer as técnicas todas. Epa, toma esse trabalho, faz. Quando você acabar, eu venho e digo: você, o que é que está mal? Está aí o que está mal. Muda isso. Ele faz. Eu não vou, numa primeira. Na primeira fase. Minha parte, eu não posso deixar ele a cargo de uma coisa que eu sei que ele não vai conseguir, porque eu sei como uma coisa é difícil. E depois tem que ter paz, porque há clientes que vêm de noite, querem mudar, vai sempre puxar você, e muitas vezes tem dado. Desafiadão-te mais desafios, desafios, sim. E depois, o pior de tudo é que você começa a perder um bocadinho paciência, porque um indivíduo pode passar um dia todo só a modelar uma parede. E a Verdade. texturizar, por quê? Porque ele vem e ele diz: epa, essa textura não está como deve ser. Muda. Essa textura não está. Eu quero vermelho, eu quero azul, eu quero vermelho. Enquanto você tem um contrato, aí é que está o problema. Você tem um contrato e você tem que. Eu não sabia disso, porque muitos gajos que começam um freelance, o que é que acontece? Você não especifica o que você vai fazer quando você receber o contrato. Os gajos. Sim, fica vago. Sim, a empresa.
é um monstro, é um leão. Tá vendo? O cliente é o leão. Tudo que ele vê, de oportunidade, ele vai tirar. Porque ele quer fazer tudo e gastar menos. Então, se você não dizer, epa, você só tem direito a 3 vezes de me falar que eu tenho que mudar aquilo, ou 4 vezes. Se você não falar, ele diz, epa, isso o leque está aberto. Ele muda amanhã, muda de noite, até o final está a mudar. Então, você diz no contrato, epa, isto, isto, isto. Aí já te protege. Se ele passar, você diz, se está a passar, pague mais. Então, como ninguém quer gastar mais, ele vai fazer de tudo para que o seu projeto saia nessas 3 mudanças. Então, o pessoal tem que ter... Não é ginga, mas eu não tenho essa ginga, mas eu fui tendo, caindo. Eu já passei uma semana a fazer uma parede e eu sei que não foi bonito. Eu sei, tem aquela habilidade de se rascar, começar com alguma coisa, se rascar, saber um bocado também desafiar a si próprio, desafiar a outro, e não ficar à espera que coisa caia de terra, do céu assim, cai na mão e tudo está feito. Tem um Zulu que te pergunta qual é a meta, quais são as metas a atingir? Bem, a minha meta ou a meta... Eu tenho a meta pessoal, depois até a meta com meus irmãos. Claro que a gente quer ser uma das melhores companhias em São Tomé e conseguir visualmente toda a gente ver que a qualidade não é só não é só São Tomé, é internacional. Sim. Eu pessoalmente já ganhei alguns awards, tipo desafios propostos por algumas empresas que fazem desafio na internet. Alguns prêmios. Com isso, conhecimento. Com isso vem o conhecimento, vem tudo isso, né? E o meu maior objetivo é um dia sair dessa terra de frio e ir para São Tomé, sentar e coisa, tudo bonito, bonito. Porque agora tudo isso está internacional, né? Tudo isso está, depois do Covid, toda a gente está a reinventar. Mas tem uma coisa que não vai mudar mais. É a forma como você trabalha hoje, a gente desenvolveu, que é, você pode muito bem vê-me aqui, meu irmão está em São Tomé, nós dois estamos aqui, eu e o outro, meu irmão, Cedric, né? Está aqui, e Ivani está ali, eu estou cá. E a gente não precisa estar no mesmo lugar, e mais fala-se em espaço para trabalhar. Sim. Quando você começa... E aí é que está o problema. No Blender, você não precisa ter um computador tão forte como o meu. Meu computador tem 3 gráficas. Eu tenho um Renderform, que é um computador que dá um apoio, tem 4 computadores fora, que ligam no meu, e todos eles têm boas gráficas. De, quem conhece um bocadinho no computador, eu tenho 4 Xeons, double Xeons, tipo. As gráficas são gráficas com bom cores. E depois tem no meu computador 3 gráficas, num computador de i7, mas vou mudar i7 para AMD. As pessoas que acompanham um bocadinho de tecnologia vão saber que... Sim, né? Porque estava a falar um cara de chinês para... Eu vou tentar explicar. Quem acompanha a parte de processamento, normalmente quando você renderiza, tem 2 fatores. Você tem a parte de GPU, que tem a ver com as gráficas, e tem o CPU, que é o Intel, que vocês viram, Intel 5, Intel 6, sim. Intel 7. Intel não quer dizer nada. O mais importante que você tem que ver é o cores. O cores dentro dele, normalmente, você vai querer um Intel que tem um processador que tem, por exemplo, 16 cores. Os cores são importantes por quê? Porque ele vai ajudar no cálculo. Quanto mais core tiver, mais gajo, o computador vai pensar de uma forma mais rápida, percebe? Então, sim, é mais acelerar o processo. Mais acelerar o processo. O que é que acontece? Se você está fazendo um render, ele vai calcular mais rápido, ou seja, vai entrar no processo mais rápido de te mostrar a imagem. E você quer para te mostrar a imagem mais rápido, para que você acabe o trabalho e dê cliente. Muitas vezes você tem que deixar uma noite toda. Para evitar isso, você tem um bom computador com 2 gráficas, ou 3 gráficas, normalmente as pessoas só têm uma gráfica. Mas como a tecnologia GPU, para quem entende, GPU tem mudado a história do mercado 3D, animações, coisas assim. Okay. Antigamente, para fazer uma animação, você levava mais ou menos 2 semanas. Se você mandasse uma animação hoje, daqui a 2 semanas, você vai ver alguma coisa, como deve ser. Tá vendo? Okay. Hoje em dia, com a tecnologia GPU, que dá suporte à CPU, a gente chama, no V-Ray, você vai ter hybrid, tipo híbrido. É? Como que já fala essa coisa? Mix, tá vendo? Um bocadinho de... Uma mistura da gráfica e o processador. Então, quando eu falo de GPU, tem a ver com
gráfica, tipo aqueles cartões grandes que vão. Sim, eu lembro. É, GPU tem a ver com processador. Então, você se unir os dois, a velocidade é um bocadinho maior. Por exemplo, se usares o V-Ray, isso vai te dar um render que custaria 2 semanas, 1 dia, umas horas, dependendo de qual é a gráfica que tem. Saiu agora novos modelos de gráfica que tem a ver com nova tecnologia RTX, que é Real Time Render, e que te corta logo aquele inúmero tempo que você poderia realmente estar esperar o render. Então, quanto mais rápido você entregar, mais rápido, mais combo entra e você está feliz. Então, pera, qual foi o projeto que levou mais tempo a fazer? Uma casa de banho. Parece. O problema é que as pessoas pensam o seguinte: ah, a gente vai me dar um trabalho pequeno, vai ser muito mais fácil do que um trabalho grande. Muitas vezes o trabalho grande está tão bem organizado, a pessoa já sabe o que é, já sabe como que vai resolver o problema. Ela chega, está a conversar contigo e você vê que a solução já está lá, a pessoa só não conseguiu organizar. Ou seja, ela veio para visualizar a ideia dela. Sim. Então você põe tudo no papel e aí é que entra a parte da simulação que toda a gente gosta. E é mesmo isso que eu estava a pensar. Ele não vai esperar até fazer parede, bater betão, gastar tanto dinheiro. Então você diz: olha, está aqui uma animação guiada, você vai para a sala. E a possibilidade de, por exemplo, eu tenho em São Tomé, penso eu, se tudo correr bem, estarei em São Tomé, não sei, esse ano, próximo ano, e eu quero fazer um workshop onde que eu vou mostrar a tecnologia envolvida Muito bem. em contato de construção e realidade aumentada. O que é que acontece? Você pode meter ir para obra num sítio, um espaço aberto com composição e localização bem no projeto. Você consegue meter aqueles óculos e ver tua casa num espaço vazio. Sim, E você pode exatamente. andar e ele vai te levando, guiando dentro de casa. E mesmo pode acontecer dentro do computador. Você manda o game, é o mesmo jogo, você cria o jogo e dá para a pessoa navega. Já na casa de banho foi o quê? A pessoa não tinha muito definido aquilo, né? Então o que é que acontece? Desenhei a casa de banho, a parede mudou, chão mudou. Não queria a luz vir daquela direção, mas eu disse: olha, consoante, porque o programa dá localização, a simulação do solo precisa. Você põe mesmo São Tomé, e ele te dá lá, Ah. que horas que você quer? 12. Então você faz o estudo de onde nascente, poente, assim, ali, né? Onde que o sol nasce, onde que o sol vai morrer. Sim, nasceu e pôs do Então, sol. Então você faz essa trajetória, porque você, durante o dia, você quer ter a mais natural, luz natural possível, para que você não gaste dinheiro com energia. Muitas pessoas veem aquelas casas com grandes portas, isso não quero. Mas isso te ajuda, porque uma grande quantidade de iluminação entra dentro da casa, que faz a casa muito mais iluminada. Sim. Nós gostamos, por natureza, São Tomé é africano, gosta de cores quentes, vermelho, verde, ou uma parede um bocadinho mais com creme. Mas isso não ajuda na iluminação. Muitas das cores absorvem, né? Ok. Por isso mesmo que você... As pessoas que fazem moda têm muito sentido de cor, porque uma pessoa gorda põe uma roupa preta, ela parece mais magra, certo? Exato, essa ligação entre cores também vem para a parte interior design, a parte arquitetônica. Uma Sim, como casa conjugar branca, as cores. sim, uma casa branca reflete luz, não é? E muitas vezes você está passando uma zona e aquela parede está tão clara, você põe mal na cara, porque está mesmo um. Okay? Então, o que acontece dentro de casa quando você põe a cor branca? Exatamente o mesmo efeito. A luz, quando entra, ela ilumina a casa, porque a casa é branca, as paredes são brancas. Você tem uma sensação que tem muita cor, não, mas a parede está a refletir aquilo e está a fazer, dá-se aquela sensação de muita luz. Mas ajuda, ajuda bastante. Então, interior design é uma solução que tem muito a ver, que vem combinar muito com a parte do projeto, né? Sim. Quando eu faço planta, eu faço o estudo de movimento, por exemplo, dentro de casa. Eu tento perguntar à pessoa onde que ela passa mais tempo. Ah, se eu passo mais tempo no salão, ou a minha televisão, Pois, todas as dependendo do tarefas, alguém que quiser para ti. dependendo do sítio onde que você vai, não, passar mais tempo. Sim. Normalmente as pessoas passam mais tempo na sala.
e outras pessoas passam mais tempo na cozinha, mulheres que gostam de cozinhar, porque quando as pessoas... Não são mulheres que gostam de cozinhar, Francisco. Não, não, não é que eu quis ser machista ou coisa assim. Disse, há pessoas, né? Bom, eu que vejo mulher. Há homens que gostam mais tempo, passar mais tempo na cozinha, por exemplo. Por exemplo, eu já tive, falando nisso agora, ainda bem que você tocou nisso, eu já tive um cozinheiro. Cozinheiro, eu fiz projeto para cozinheiro. Pensou que essa casa de banho foi para cozinheiro. Então, ele eu desenhei a casa, mas ele também sempre estava a pensar que ele tem, desenhando a casa como se fosse um bar, né? Então, o que é que ele acontece? Ele disse, eu passo muito tempo na cozinha, eu gosto de ver meus convidados aqui à frente, tá vendo? E gosto daquela sensação de servir. Sim. Eu já postei, se você for para a Luma, você vai logo ver a casa de banho ali. Foi bem feita, gostei, ele gostou, até aprendi muito com ele também. Então, naquele projeto, ele sugeriu-me, tá a ver? Eu quero umas luzes, umas coisas tipo. Então, ele tem LEDs no, na parede, que muda de cor conforme ele quer, né? Ele tem grande janela onde que traz a iluminação. Então, sim, ele também quis fazer um pouco dele dentro do projeto. É o que se passa. Normalmente, sim, algo pessoal, personalizar. Exato. Normalmente, a casa é o reflexo da pessoa. Muitas pessoas pensam, eu quero o projeto. Não é o projeto que você quer. Você quer alguma coisa que você sinta-se em casa, não é? E se identifica com o projeto. Exatamente. Então, eu comecei a fazer, por exemplo, o meu estilo que eu adaptei, que eu quero adaptar e eu quero transmitir cada vez mais é o minimalístico. Não ter muita coisa dentro de casa. Depois também ajuda, porque as crianças partem muito. Então, tá vendo? Eu estou a tentar, de uma certa forma, trazer um tipo de serviço diferente, com qualidade. Mais ou menos isso. Francisco, tem mais perguntas para ti. Acho que foi uma das perguntas que respondeste. Serias capaz de fazer uma remodelação de uma casa virtual? Sim. Isso é um dos serviços que nós fazemos. Nós fazemos remodelação de uma casa virtual. Ou seja... alô? Alô? Está me ouvindo? Sim, conseguimos ouvir melhor. Sim. Ok. Provavelmente a pessoa que perguntou isso, ele está querendo dizer um projeto de reabilitação ou ampliação, ou, Sim. arrebentar uma parede e fazer. Então, o que é que acontece? Normalmente, você tem a planta, se você tiver a fazer uma remodelação, ou seja, uma ampliação de casa, você vai ter que voltar a desenhar a casa como ela era. Isso é um processo que você não consegue evitar, para ter as medidas certas, né? Ou, se por acaso a pessoa for um bocadinho mais, como um bocadinho, como posso dizer, mais pique, a gente fala pique, Sim, mais exigente, mais mais exigente. exigente, ela normalmente pede os arquitetos que deem o caderno feito para ela guardar essa brincadeira em casa. Então, isso ajuda muito. Se uma pessoa tem necessidade de mais, no futuro, ampliar a sua casa, ela que guarda o projeto do arquiteto, e aí ele vai Ok. dar com tudo bonito, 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 tá vendo? Você pede uma cópia para ti e guarda. O que é que isso ajuda a mim e qualquer um desenhador que quer fazer o projeto novo? Ele vai pegar exatamente, fazer aquelas coisas, ou seja, transformar aquilo novamente numa planta digital, e com isso ele vai fazer a planta existente, depois vai fazer a planta alterada. O que vai acontecer é que, por exemplo, será que se quiser aumentar aquela parede, você vai marcar vermelho, azul, consoante. Eu gosto de vermelho porque aprendi que é vermelho, que é para ampliar. Como você diz, personal. Um gosto pessoal. Sim. Né? Então, quando você toma aquilo, você faz todas essas alterações, sim, você sugere a ampliação da casa, você mostra o antes e depois. Mas tudo isso, você também pode ir tirar foto no local, que eu sugiro sempre, quando eu faço qualquer projeto de alteração, ou projeto de base, eu peço a foto no local. Por quê? Porque assim me ajuda, primeiro, mesmo tendo a linguagem lá dizendo que o terreno sobe, desce, whatever, e com a planta de nível, você vai conseguir ver também os níveis de distância, whatever. Mas é sempre bom ter a foto, porque você, pelo menos, visualmente, quando você fica a modelar,
Tem uma ideia, tens uma ideia. Yeah, tens uma ideia. Normalmente, antigamente, por exemplo, quem é da parte de topografia sabe, você pega os pontos, você Sim. manda para o computador e você ajusta os pontos. É um processo doloroso, acredita? Sim. Então, outras pessoas fazem com curva de níveis, whatever. Anyway. É mais complicado. É mais complicado, mas com foto, você faz a tua casa, tá vendo? Mesmo tendo, Sim. você pode assimilar um bocadinho, dar um bocadinho fake aí, mas com foto, tens o projeto, dependendo da quantidade de foto que você tem, você pode cruzar as fotos e fazer um scan, que é, por exemplo, fazer o terreno com as fotos, o programa vai calcular e vai te dar mais ou menos como o terreno é. Eu, de vez em quando, uso o Google SketchUp, se o pessoal não sabe, mas você vai lá, você consegue, se vocês têm Pro, eu tenho Pro, você consegue, naquela localização, pedir o nível do terreno. Não vai vir justo, né? Mas já é um grande trabalho. Você pode, tá vendo? Ajustar e a coisa pode correr tão bem para ti. Francisco, só temos 10 minutos. Eu acho, concretamente, temos 9 minutos. Passou tão rápido. Yeah. Uma hora passa rápido. Gostas de falar. Eu sei que és yeah. um bom professor já das aulas de design interior. Acho que todas as pessoas que estão cá conectadas, se um dia querem construir uma casa de banho, podem entrar em Loma Visual, o Francisco Lopanzal, o Cedrico, o Ivanique. Então, estão dispostos. Teriam muito, muito... contentes em vos ajudar. Tem uma pergunta da Vani, também acho que tem uma curiosidade para todos. Já houve projetos que te surpreenderam pela negativa? Algo que correu mal? Que sim, sim. Eu quando fui para Santo Tomé, já trabalhava, eu posso dizer, todos nós temos aquele projeto que não corre bem, ou porque você não estava preparado, ou, talvez por falta de experiência. Eu já tive maus projetos em termos de eu fazê-lo, não, por exemplo, falhar com eles. Já tive projetos que eu executei bem, mas sim, já teve projetos que me surpreendeu para negativo. Uns também que, vou falar, há vários tipos de negativos, não sei o que é que ela está a perguntar. Tem os negativos que você calha com umas pessoas que pedem de projeto, você gostaria de não ter aceitado, tá vendo? A coisa começa muito bonita, a palavra, quando você entra no negócio, é mais problema do que você pensava. E quando você começa a sugerir, a pessoa é muito inflexível, é assim que se fala. E você não consegue sugerir. Você pode dizer, pá, o terreno é um bocadinho pantanoso, você tem que investir um bocadinho ali. Mas outros gajos me disseram assim, pá, é assim que eu gosto. Que eu... Mas se você fazer qualquer tipo... Porque eu não posso... sabe, tem um parente, de vez em quando, por falta de condições, você se mete em vários tipos de problema. Você Sim. aceita coisas que você não deveria aceitar, porque você precisa de pagar teu, you know, teu bill, né? Mas, se eu soubesse o que eu sei hoje, um não vale mais do que um sim, acredita. Você, se aprender a dizer não, você vai conseguir safar de muito problema. Eu tenho por hábito não dizer não, mas... Não, Francisco. Eu vou ter que acelerar, tens que responder, tem muitas pessoas a perguntar e agora a fazer muitas questões para ti. Okay. Tens que responder, tens que ser rápido e responder em um minuto a cada questão. Okay. Tem, por exemplo, o Daniel pergunta, Daniel Pires, qual é a tua visão para a urbanização em São Tomé? A gente tem que conseguir, como o meu professor de arquitetura disse, a gente tem que conseguir manter o que a história nos diz, e inovar não tem nada a ver com... fazer coisas diferentes, é manter o que está lá, mas em termos de mudar qualquer coisa, é começar a contar uma linguagem clara para toda a gente. Por exemplo, em Inglaterra, você consegue entrar numa zona e dizer, esta zona tem aquelas casas daquele tipo, a linguagem é a mesma. Nós não respeitamos isso muitas vezes. As pessoas Sim. querem fazer casa vermelha, tem que ter lei que te diz, olha, aqui tem casas brancas, se você quer vermelha, vai fazer no outro lado, porque you know, você tem que respeitar a comunidade, porque vai trazer como posso dizer, uma falta de harmonia no lugar. Mas para mudar isso, tinha que tentar passar pelas leis. Yeah. Sim, sim. E olha, e como é que vês, o Jul se pergunta também, como é que vês o futuro das jovens santomenses, das mulheres santomenses? E será que existem barreiras ou menos interesse por design por parte das mulheres? Olha, engraçado. É uma área muito masculina ou seria um bocado feminina? Não. Isso aqui é um bocadinho interessante. Quer me dar muito mais dicas em termos de cores, em termos de coisas. A minha mulher, ela tem uma visão mais...
You know? Eu acho que, por exemplo, na minha empresa, a 60%, ou seja, vamos dizer, de 100%, 90% é tudo mulher pegar, tá vendo? Então, o interior design tem muita mulher mais interessada naquele campo do que os homens. Eu sou uma exceção. Mas sim, as mulheres têm muito mais oportunidade, até eu poderia dizer, porque a mulher tem mais gosto em termos de decidir aquilo que é finesse ou rústico. Ela tem mais sensibilidade na cor, ela tem mais sensibilidade em quase tudo. Ela tem mais interesse até de pesquisar do que os homens. Eu tenho meu interesse, não é? Pessoal, porque eu sei que eu aprendi que a cor, quem me ensinou foi um russo, que eu tinha como manejo. Ele diz que não tem como você fazer um bom 3D se você não entender interior design, se você não entender um pouco de foto, se você não entender várias coisas. Então, tudo isso se comunica. Eu acho que mulher tem muito espaço, acredita? Sim, eu falei em estrutura em São Tomé, mas quando vais entrar mais no mercado, vais conseguir fazer um equilíbrio entre o interesse das mulheres com o interesse dos homens, né, nesta área. E olha, é o Carlos que pergunta na Santola: achas que em São Tomé valorizam os designers como deviam? Não, não, Santo Tomé, não, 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 você não conseguirá valorizar algo que você não conhece. Não conhecer, você não teve ninguém que mostrou teu interesse. Olha, há vários irmãos a fazer 3D, seja de pouca ou boa qualidade. Eu acho que quando se faz um projeto, deveria se exigir um estudo por parte de 3D, porque vai te evitar muito problema. Você vai ver que a tua ideia muitas vezes pode não ser uma ideia claramente aceitável. Então, o que é que você tem que fazer? Você tem que pedir a esse artista: olha, você quer uma coisa boa, né? Você quer evitar orçamento maior. Parece que vai ser maior em pagar, mas você paga mais um pouco. Manda o homem fazer o estudo como deve ser, põe 3D na brincadeira, faz uma simulação guiada na casa. E você vai evitar aquela parede amarela que você não queria, o vermelho que você não queria, aquela estrutura de betão que está ali, que você desejou tanto, que você viu numa foto, num filme, que você meteu lá aqui. Não faz sentido nenhum. Então, não, Santo Tomé, não, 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 não. Ele já tem uma ideia fixa, ele viu casa do vizinho, vem e diz assim: olha, eu quero isso que está lá, isso que está lá. Então, Uma base. mas eles não sabem qual é a complicação que aquela casa tem, não é? E aí é que volta o Daniel, que diz o que é que a linguagem urbana, a linguagem contada naquele local, no diferente zona, tem que ser. Porque muitas pessoas já testaram aquela casa, aquela dá resultado, então replicam. Porque tem uma base forte, né? Ajuda na temperatura. Não sabes por que é que aquela casa foi construída ali. Então, há uma necessidade, sim, de muitas vezes de replicar aquilo, mas você pode ter uma casa, não é importante a fachada, o que está lá dentro, como você, Sim, como o mulher, é o interior, mais como é que eu... Sim. importante. Né? Francis, só temos um minuto, Diga. e o Carlos pergunta se podemos... Temos ainda mais 20 minutos, mas por isso, porque eu não sou muito boa em tecnologia como vocês, mas acho que o Instagram vai cortar em um minuto, a página vai parar. Eu tenho que guardar essa entrevista, porque eu não quero perder, mas vamos reconectar, fiquem aí, vamos voltar a conectar por Ok. mais 20 minutos, porque eu sei que tens uma parte interessante para nos contar em termos do teu projeto, que estás à procura de São Tomé, se também estão a Exato. entrar em tem uma oferta de emprego no jogo, seria muito interessante estarem a ouvir isto, e que é um projeto muito interessante, que eu acho que estás de parabéns. Estou muito orgulhosa enquanto também membro da família. E por detrás ver como é que evoluíste com todos esses anos, e é um dos grandes inovações que estão cá, e que é muito interessante se continuares. Vamos perder durante um minuto, e eu Isso. gosto e eu vou vamos voltar a entrar. Acho que tens ainda mais 10 minutos ou 20 minutos. Eu não faço ideia. É só, também depende de ti, porque eu não posso. Pera, 19:30. É uma hora, né? Não. Que horas que a gente começou? Não faço ideia. São mais 20 minutos, vamos reconectar para acabarmos as perguntas, Ok. se tiveres tempo, não vamos durar Tá muito tranquilo. mais. Tá tranquilo. Está bem, está bem. Até já, Até vamos já. conversar daqui a pouco. Obrigada, Francisco. Nada. Obrigada a todos por estarem connosco. E até já. Até já.
cada. Se eu fizer isto. Agora. Não, ele vai acabar live. Espera aí, eu vou entrar. Se eu fechar a página. Ah, ok. Eu, Carlos, eu vou fechar a. Eu estava tentando falar para ti. Eu posso fechar a. Não sei. Eu tenho medo se eu não voltar a gravar isto. Por causa. Eu quero desconectar. E preciso guardar. Se eu fechar. Espera aí. Calma. Carlos? Uhum. Sim, olha. Eu cliquei no botão desligar, mas ele pergunta se eu posso. Are you sure that you want to end your live video? Se eu pegar end now, eu tenho medo de perder não, o vídeo. É só esperar aquilo acabar. Então ainda vai acabar de qualquer das formas, né? Yeah, mas acabou. Se eu carregar no cancel, eu tenho medo por causa disso. Qual é a pergunta que está ali? Espera aí, se vês. Olha. Consegues ver? Não. É para cancelar, sim. Se eu canso, eu tenho medo de perder. Cancel, ok? Sim, sim. Porque isso vai acabar sozinho. Pois, não está a acabar sozinho. Acho que já passou 62. Já? Sim. E está a continuar. Ou será que o Instagram fez a atualização? Eu acho que sim, porque está a continuar. A sério? Ok. não sei se então. Talvez se eu clicar aqui. Não. Se está a continuar, deixa continuar. Né? Pois, porque já passou os 60. Sim, acho que é melhor deixar continuar e trazer o coisa de volta. Ok. Tá bem. E se aquilo acabar, não é? Pronto. Sim, eu guardo. Ok. Porque eu não sei quanto é que é o tempo máximo do Insta. Antes era só 60 e agora 60 a continuar. Não, mas ele continuou. Olha. Sim, eu estou a ver. Ah, o Zulu diz que agora pode-se fazer live de 3 horas. Olha, eu sou velha em tecnologias, eu não sabia. Obrigada, Zulu. Ok. E eu, porque antes eu estava desconectada, ok, vou chamar o Francisco. Eu estou sempre a fazer atualizações e nunca. Acho que eu nunca sabe. Obrigada, né? Zulu. Sim, pois, eu vou continuar, eu vou chamar, porque antes era só uma hora e estava sempre a desconectar. Obrigada. Tá, Francisco? Boas! Boas, olha, bem-vindo de volta. É assim, porque estávamos na dúvida. Antes, eu aí, um mês, quando eu fiz o live, uma hora depois, desconectou e tudo parou e eu perdi o vídeo. Sim. E agora eu estava a dizer que pode fazer live até 3 horas no Instagram. Ok. Yeah. Eu não sabia também. E o Zulu estava a explicar. Yeah. Então, pode até 3 horas. E eu pensava que era só até 60 minutos, como antes. Não, cortava logo e tínhamos que reconectar. Entendi. Olha, então vou pedir-te só mais 10 minutos, que eu sei que tens que também estás muito ocupado para acabar as perguntas. Tenho umas cenas aí para resolver. Tinha uma das perguntas do Daniel que queria também queria perguntar-te se achas que São Tomé está preparado para essas novas ideias e conceitos de visuais e corporativos, que São Tomé está preparado para este novo mercado? Realmente, não. Eu não posso dizer que sim nem que não, mas as pessoas que eu tenho feito projeto têm aceitado e têm olhado isso de uma forma muito positiva, porque realmente é muito positivo ter uma solução em que vai te ajudar a visualizar aquilo que você tinha que esperar até acabar. É,
O mercado de São Tomé nunca esteve preparado para... Eu penso que é um mercado novo. Aí é que está. É um mercado novo, um mercado, como posso dizer, virgem, né? A gente pode experimentar tudo e um pouco. A única coisa que vai acontecer, eu já sei e espero, é que sempre vai haver réplicas de tua ideia e coisas assim parecidas. Mas, não acho que seja difícil, mas nós, eu vou tentar educar o mercado de São Tomé de uma forma... não aceitar, mas pelo menos a ver isso como uma forma positiva e com, sim, não, trabalhar com eles para que eles possam ver o benefício que Iloma pode trazer para a comunidade, né? Olha, aí uma curiosidade, uma das perguntas também que fizeram cá o Júlio: que clientes são mais exigentes, os homens ou as mulheres? Quais são aqueles mais exigentes? Well, não há muita diferença, mas eu diria que as mulheres gostam de não é só pensar em qualidade, elas gostam de finesse, you know? Por exemplo, para um homem, uma parede, se está com uma textura, deixa para lá que eu já entendi como é que isso faz. A mulher quer saber normalmente a textura, como é que se sente. Por exemplo, as pessoas que entendem um pouco de 3D e material, normalmente a gente fala, eu não sei se você entende o que é bump. Vou tentar explicar com isso. Por exemplo, sim, explica. Não fala a gente chinês, não. Fala a gente português. Estás a ver isso? Normalmente, quando você vai fazer uma modelação de uma coisa assim parecida, você tem essa superfície aqui. Todas as texturas têm relevo. Como a gente diz? Relevo. Sim, então, sim. Quando você faz modelação, você faz material, você tem a parte... Por exemplo, eu se tivesse que modelar isso, eu ia fazer para não gastar tempo em fazer subdivision, que quanto mais detalhe você meter, mais o computador vai ficar lento, não é? Então, o que é que você faz? Você faz um mapa, né? Faz uma textura, faz um mapa no Photoshop ou em qualquer sítio. Então, você põe branco e preto e você dá faz o teu material de uma forma que isso soba. Então, as mulheres entendem da textura, da textura, homem também, mas ele não vai preocupar tanto com o detalhe. Ela quer a luz entrar conforme o projeto, porque quem está fazendo o projeto, normalmente um arquiteto, um desenhador, ou cliente que vem, já tem o material, ele quer sentir que o material é fidedigno. É, sim, sim. You know? É, sim, as mulheres são muito mais exigentes. Mas mais de detalhes, mas sim. Sim, elas entendem mais de detalhes. Mais de pormenores. Isso, isso. Já o homem deixa passar. Yeah. Sim, vamos mais para os detalhes. Eu tenho uma pergunta, que assim vamos terminar um bocado, porque eu sei que tens o tempo também, é o nosso businessman, né? Yeah. Até agora. Tinhas-me falado muito do teu projeto, que estás à procura de jovens talentos para a tua área. Queres falar um pouco mais desse projeto, já que estamos lá, assim, as pessoas podem estar interessadas? Quais são os requisitos que procuras? Okay. Tipo de perfil? Ok. Perfil. Eu diria que tinha que ser quase igual a mim, mas eu sei que é um bocadinho difícil, mas porque as coisas que eu aprendi não foi num dia e também não vou esperar que a pessoa vai aprender uma coisa que eu levou-me 5 anos. Há gênios, né? Há gênios, nunca sabe. Mas eu levei 5 anos para poder absorver aquilo que eu sei. Nesse momento, estou a fazer o quê? Algumas pessoas me conhecem por fazer algumas coisas de ativismo, aí eu também deixei isso de fora, porque o meu ativismo agora está em volta dos sonhos que eu quero concretizar e quero realizar. Para que isso possa ser realizado, eu decidi que eu tenho que ensinar, tenho que moldar alguns jovens, né, em São Tomé, entrando em contato com algumas entidades, por exemplo, pode ser escola, pode ser qualquer entidade que queira ter esse apoio técnico, né? O que é que isso vai me trazer? Eu vou formar jovens, entre esses vai ter que ter os melhores, né? Aqueles que, you know, você sabe já que sim, são bons. E normalmente as pessoas têm uma percepção do generalista um pouco mal intencionado, porque é um gajo que faz tudo, não tem foco numa coisa só. Não, eu acho que a minha bateria quer fazer negócio. Ah. Sorry. Todas as empresas procuram sempre uma pessoa que sabe dar mais daquilo que ela tem a oferecer. Por exemplo, você é um interior design, você sabe fazer 3D, você sabe fazer texturação. Então, em vez de ela sair e buscar esse tipo de pessoa fora,
ela tem numa pessoa vários tipos de solução, porque normalmente há clientes que te sugerem coisas que você não consegue, não está na tua área de conforto, mas também que faz-te crescer. O que é que acontece? Proativas, pessoas proativas. Yeah. Então, elas devem saber, por exemplo, no mínimo, eu espero que consigam acompanhar as aulas que eu vou começar a dar, que é do Blender. Claro que quando tiver na empresa, posso ensinar outros tipos de software, mas pelo menos elas que consigam fazer uma boa modelação. Quando falo boa modelação, ela tem que saber saber replicar aquilo que vem na planta para... You know, para dentro do projeto. Claro que eu depois vou avaliar o projeto, como que a modelação está a ser feita, para que eu possa dizer, olha, está zerar aqui, está zerar aqui, está zerar ali, de forma que eu possa ajudá-lo a crescer. Porque eu posso estar cá, eles podem estar lá e ganhar uma massa, né? Sim, massa, sim. Vocês entendem verdinha. Então, yeah, eu criei uma página no Facebook só focada nessas brincadeiras de tecnologia e construção. Boa, muito bem. Coisas, né? Muito bem, não tenho dado muito coisa, porque eu, Ivani, que seria que estamos no processo de algumas documentações que a gente está a resolver para São Tomé, para aqui e pronto. Muito a gente está a tentar ver a estratégia melhor que a gente deve seguir. Mas, sim. Eu pessoalmente, estou a fazer esse esforço num pouco tempo que eu tenho, fazendo algumas coisas, mostrando como modelar carro, porque se você consegue modelar um carro, consegue modelar uma pessoa. Eu também estou a estudar, não a estudar, estou a me ensinar agora a modelação. Deixa eu ver se eu posso. Daniel, pode me dar aquele livro ali? Queres mostrar como é que estás a fazer a modelação? Yeah, eu vou mostrar um livro que eu acho que as pessoas conseguem. Anatomia, ou seja, quem consegue fazer o corpo da mulher, que é muito mais difícil do que o corpo do homem, ele conseguirá fazer modelação de casa e qualquer coisa. Pronto, eu comprei esse livro aqui. É um bocadinho caro, né? É um bocadinho puxado. Né? Anatomia de escultura. Né? Anatomia tem a ver com corpos. Né? E você pode ver que ele vai te ensinar. Não é, isso aqui não é coisa pornográfica, né? Mas ele vai te mostrar um pouco daquilo que você vai fazer no cara e... Ok, são pequenos detalhes, são pequenos detalhes. Fala tudo que começas a aprender. Isso, okay. Mas veja bem, a casa é praticamente um corpo. Se você, quem estudou um bocadinho, bom, vocês têm pessoas que vocês valorizam como na sua área, aquela pessoa que você diz, pá, eu gostaria de ser como ele. Eu, Oscar Naeme, é um arquiteto brasileiro, muito sim. famoso, conhecido por as curvas e todos os projetos que ele tem feito. Ele diz que ele inspirou-se muito no corpo feminino. E depois eu vim entender por quê. Porque o corpo feminino não é feminizar o negócio, mas tem muito mais curva que os homens. E os homens têm... É mais harmonioso. Exato, mais harmonioso. Né? Talvez já você está entendendo a coisa. Então, uma cadeira tem curvas. Uma parede tem linhas mesmo. Tudo está ali. E se você conseguir fazer o que é mais difícil numa modelação, que são curvas e detalhes, você conseguirá fazer uma parede, que é uma coisa reta, a brincar. Então, o corpo tem tudo ali para que você possa tornar um bom modelador. E, aliás, se você conseguir modelar uma pessoa, você tem outros tipos de caminhos que você pode abrir. Por exemplo, há pessoas que só modelam pessoas e estão a prestar serviço, porque parece sim. que não, mas Disney, Marvel está sempre interessado em gajos que fazem um bom modelo e pagam barato. Porque esses gajos que fazem já estão lá no topo, querem 2.000 euros, 15.000 euros, 10.000 euros. E você está em São Tomé, no Bombom, né? A fazer uma modelação com um programa que é grátis, sim. fazendo uma boa mapeação, um bom wrap, os gajos vão te contratar, seja para onde for. Há vários casos sim. que só pega a pessoa. E eu, sabendo disso, eu conheço os gajos que fazem escultura em São Tomé. Se eles conseguirem fazer, e é uma das coisas que eu tenho amigos que fazem escultura, que eu disse, vem aqui, aprende isso um bocadinho, que um gajo pode, tá vendo? Porque eles conseguirem fazer as esculturas que eles têm, eles entendem da anatomia, porque o que é 3D? É praticamente uma visualização no espaço. E as pessoas que fazem escultura, elas têm isso, sim. porque elas conseguem visualizar, antes de fazer qualquer projeto, qualquer desenho, sim. você tem noção dimensional das coisas, né?
E todos os gajos que fazem escultura têm isso. Então, eu penso que se eu começar a fazer isso, e uns manos da escultura cair dentro, a gente tem negócio. Olha, bom projeto. Eu acho que tens muito, muito, muito ainda por cima, estás virada para São Tomé, concentras-te no mercado de trabalho de São Tomé, que é muito potencial, há muito talento. Exatamente. Se eu sair de lá, tem que ter mais alunos. Yeah. Sim. Se nós estamos cá, chegamos até onde chegamos, acho que há muitas pessoas que podem vir por trás e és uma das pessoas que podem inspirar muitos ainda. Quando é isso que nós não tivemos, contávamos no nosso país, ter pessoas que nos possam testemunhar, inspirar e contar como é que podemos chegar lá, incutir, ousar e desafiar. Indeed. Tu vais voltar para São Tomé, é uma boa, é um muito bom projeto, eu estarei a acompanhar, claro. Thank you. Quando é família, é um orgulho, estou de perto, estou a acompanhar já alguns projetos com muito, muito orgulho. Tem uma última pergunta, porque eu sei que temos que acabar dentro de 5 minutos no máximo, que o Francisco também não pode ficar por 3 horas de Instagram. Não é por mal, mas eu gostaria de estar aqui a conversar mais tempo, mas estamos, já. Sim. E era só, o Daniel pergunta, como é que eu gostava de saber sobre a tecnologia de informação no setor do design no continente africano, com base nas nossas identidades culturais. Não sei se sabes mais sobre isso. Sorry, não entendi a pergunta. Eu gostava de saber sobre a tecnologia de informação no setor de design em África, com base nas identidades culturais. Não há, eu espero que esteja respondendo bem. Normalmente, é difícil transmitir a tua cultura dentro do trabalho. Sim. Por um só motivo. Você não está dizendo para ti, está dizendo para os outros. E quando isso acontece, claro que você pessoalmente, no interior design, há pessoas que vão gostar daquela identidade africana, you know? Você começa a fazer algumas coisas, revelar de onde você vem. Eu, quando faço o projeto, as pessoas não sabem, por exemplo, eu tento buscar a curva. Curva vem das minhas manas, you know? Santomenses. Eu uso também círculos, uso partes retas. Isso, e depois tem uso de cores fortes, como amarelo, vermelho. Não tanto nos projetos que eu faço para os ingleses. As cores da bandeira? Porque eu acho que muitas vezes eles não vão me entender. Mas eles também começam a entender, porque eles perguntam por que estás a meter aquilo, qual é o valor. Eu tento sempre pesquisar, né? Se eu vou meter uma curva, o que é que vai afetar, se a luz vier, qual é o balance. Equilíbrio. Sim, qual é o balanço que ela vai fazer na superfície. Sim. Se me fazer, porque eu faço simulações, né? E se ficar uma coisa bonita, traz aquela sombra soft e diminui a sombra que vai te influenciar dentro de casa, ou seja... Aquela, eu gosto de detalhes soft, né? Então, muitas vezes eu tenho que tentar arranjar meios para poder diminuir o alcance de luz a propagar tão forte para a tua cara dentro de casa. Então, você tem, por exemplo, vidros com ondulações que podem cortar um pouco, frost, que é um bocadinho não muito transparente. Então, mas dentro daquilo que eu entendi da tua pergunta, a gente não consegue trazer a nossa cultura com muita força, porque existem muitas pessoas que têm muito gostos europeus. Sim. Faz sentido, né? Tem coisas boas, tem coisas mais, mas se você conseguir adaptar, por exemplo, se forem para meu Instagram pessoal, você vai ver uma mesa que é praticamente uma mesa africana. É bem um africano, tá vendo? É um africano que eu vi, eu gostei, eu disse, bom, eu vou modelar isso para poder ver como é que isso funciona. Eu gostei, parece uma mesa tribal, né? Mas acontece que quando você quer vender isso na Europa, e acontece que muitos europeus agora que estavam a fazer, copiar a harmonia, não copiar, inspirar-se nos africanos para poder fazer uma coisa diferente. Uma coisa exótica, uma coisa diferente. Sim. Então, há um mercado ali. Mas nós não estamos a saber aproveitar o que é nosso cultural. Eu estou a tentar trazer isso lentamente. Eu não posso simplesmente chegar no mercado drasticamente. Mas, para achar que se eu fizer umas mesas que vão influenciar o povo já conhece aquele moncho, né? Moncho que já fala. Moncho, sim.
Eles fazem isso aqui e põem na casa de banho, bonitinho, assim mesmo dentro daquilo. Aquilo fica um desenho complexo, você não entende. Mas por que assim? Eles pegam um tronco de madeira, põem ali na casa de banho, pegam um tronco de madeira, fazem uma mesa. E isso é nosso, né? Porque o gajo quer desarrascar, o gajo vê isso ali. E a gente faz sem querer, mas eles usam isso de uma forma diferente. Eles trazem isso para o meio, onde que não é o normal. E as pessoas começam... interessante. Então, eu quero também, já que estão a usar a minha cultura um bocadinho, a coisa aí, eu que já estou na cultura, tenho que aproveitar a minha parte também, porque... Claro, tens que lembrar. Dos ancestrais. Olha, Francisco, muito obrigada. Vamos ficar por aqui, porque eu sei que também tens que ir. Muito obrigada pelo teu tempo, pelo teu projeto. Estás de parabéns. Thank a ti, ao Cedric, ao Francisco, à tua família. Eu, pessoalmente, estou muito orgulhosa de poder estar deste lado, acompanhar e dar voz ao vosso projeto. Espero continuar daqui a alguns tempos. E para quem estiver em São Tomé, estejam atentos para o teu futuro workshop. Indeed. Teu workshop em São Tomé. Vamos lá para fazer uns games. Sim. E que entrem na tua página Loma Visual para poderem estarem a par dos teus novos projetos, que sejam da casa de banho, mas claro, cozinha. Que estejam a acompanhar e que possam também, quem seja interessado, sobretudo o Francisco, ele está focalizado na cultura de São Tomé, para os jovens São Tomé, jovens talentos que possam desenvolver nesta área de interior design, ele estará atento e é uma das oportunidades que vão dar a esses jovens. Entrem na página, acompanhem. E que potencialmente todos que estejam cá ou que conheçam pessoas que estejam interessadas também nesta área, divulguem. É uma forma de passarmos todos essa mensagem. Somos todos São Tomé, estamos todos fora, estamos todos perto um do outro. E agradeço muito a ti, Francisco. E obrigado por teres cá na Santa Ola Nation. Ok, obrigado eu por ter me convidado também. Espero brevemente ou no futuro poder trazer mais coisas inovadoras. Seguem a página Loma para dar o suporte aí a Malta, para a gente ver se a gente faz crescer a comunidade e também levar a nossa mensagem para o mundo, que é isso que é mais interessante. No final, eu espero um dia estar em Santo Tomé e enviar e fazer os projetos para fora e com isso trazer um fluxo de pessoa para conhecer o meu país. Os meus colegas estão interessados, então logo eu vou conseguir trazer mais visão profissional, que é o que eu quero para essa pequena ilha que tem muito potencial e muita gente boa e cheia de talento. Né? Bom, obrigado, Francisco. Né? Obrigada. Até a próxima. Fiquem bem. Boa noite a todos. Obrigado. E que boa continuação. Igualmente para vós também. Fica bem.